história muito comovente quando foi Amarante, o terceiro congresso, porque entretanto em Amarante formou-se um grupo feminino, que são as Rosas de Jazente. Não, a moça que fundou o grupo, Eugénia, exatamente. Tentei que ela viesse cá, nem que fosse só ela, dar um testemunho de que tem sido o calvário dela ao longo da sua existência para formar um grupo de mulheres. Porque eu conheço mais ou menos a história. Ela, filha de um tocador, portanto nasceu no seio de um grupo de bombos e também tocava. E tocava bem e até chegou a caixa. E aquilo era um problema sempre para ela. Portanto, imaginem num grupo de homens, uma menina, ela assim cresceu e um dia deve ter soltado o grito de Ipiranga e disse, acabou-se a história, vou fazer um grupo só com raparigas. E assim fez. E em Amarante houve uma senhora, uma moça, Fernanda, que fez um testemunho muito emocionante, que foi o seguinte. A senhora tinha um filho, já adulto, num grupo de bombos, salvo erro, no grupo de Jazente. E faleceu o filho, e ela ficou com o bombo lá e ficou deprimida durante muitos anos. Sempre a olhar para o bombo e lembrar-se do filho. E contou ela, em Amarante, no congresso, que quando se formou aquele grupo feminino, ela integrou o grupo e ganhou uma nova alegria de viver. Portanto, eu não sou uma super mulher, eu também caio. Fiquei muito mal. E tive mal até de ir para aqui. Quando aqui cheguei e olhei para o bombo, passou. Ou seja, o bombo... O bombo é uma paixão, e eu não me canso de agradecer ao Génia, o bombo é uma paixão, e é uma descarga emocional enorme, e ao tocar meia hora, uma hora, duas horas e meia, porque nós deixámos os homens terminar, vocês estão aí, sabem que é debate, e nós estávamos com pum, também nos cansamos. Portanto, as mulheres, não somos mulheres, mas temos força. Nós é que ainda não conseguimos, é provar-vos a nossa força. Nosso vídeo contra nós. Portanto, o bombo, para além de ser arte e cultura, também nos liberta das más energias. E é isso que eu tenho sentido. E vou terminar desta forma. Eu estou mais rica e vou ficar mais rica com este congresso. É por isso que eu estou aqui. E continuarei a enriquecer, não só por aquilo que eu estou a fazer um curso de técnica à Sociedade de Saúde, que vou terminar no ano que faço 60 anos, 12º ano, e vou continuar a tocar nas Rosas enquanto eu puder com aquele bombo que tinha ontem, porque quando eu não puder com ele, eu deixo de tocar. Eu não quero um bombo pequenino. Muito obrigada por ouvirem. Obrigada.